Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, passa a apresentar Luz na Penumbra, programa que leva ao seu coração a mensagem da doutrina espírita. E com vocês, Henrique Parente, para o estudo de obras póstumas. Querido amigo ouvinte, aqui retornamos nós mais uma vez, eu, Carlos Henrique Parente, aos microfones da Rádio Rio de Janeiro, com muita alegria, para aqui estudarmos o livro Obras Póstumas, e o programa é Luz na Penumbra, onde através dos dias em que o programa vai ao ar, quase toda semana, uma obra de Kardec é estudada aqui, discutida, a ponto de nos auxiliar na compreensão da estrutura doutrinária. Porque é importante conhecermos a doutrina que nós desposamos, pois a importância disso é capital para que a gente entenda o papel do Espiritismo no mundo. Então, toda a doutrina, ou seja, todo ensinamento, ela tem uma função. E no caso da doutrina espírita, é despertar em nós o interesse pelo conhecimento a respeito da vida espiritual, mas dentro dos limites em que podemos compreender. Então Kardec facilitou o nosso trabalho, trazendo para nós informações nesse trabalho conjunto que ele realizou com o plano espiritual. Por isso que a doutrina é dois espíritos. Então a obra é de Kardec, porque ele é o representante desses espíritos superiores aqui na Terra. Então bastava ele para poder organizar. Ele teve o auxílio de pessoas em torno dele, mas não para fazer o que ele fez. Todo o trabalho em si foi organizado por ele, provocado por ele, né, e totalmente estruturado por ele, que tinha condições de assim realizar essa tarefa incrível. E que mais tarde a gente vai ficar mais ciente nos diálogos de Kardec com o próprio Espírito da Verdade e com alguns outros espíritos. Então isso na segunda parte, a gente vai segurar aí a nossa ansiedade para aguardar o tempo futuro para chegarmos lá nesse ponto. E no programa passado, querido amigo ouvinte, nós falando ainda da questão da dupla vista, da vista espiritual, eu vou ler só mais um trechinho aqui do que ficou para a gente não ficar perdido, onde Kardec nesse texto diz o seguinte: os médiuns videntes podem, portanto, ser comparados às pessoas que têm a vista espiritual. Mas, por isso que ele fala, comparado. Mas seria talvez absurdo demais considerar estas como médiuns, porque consistindo a mediunidade na intervenção dos espíritos, não deve ser considerada ação mediúnica, o que é obra do próprio espírito. Quem possui a vista espiritual vê pelo seu próprio espírito e nenhuma necessidade tem do concurso de um espírito estranho. E aqui acho que fica muito claro e bem definido o que é a mediunidade para nós. Não é só a capacidade de estender o nosso olhar e ver o plano espiritual, de ouvir o que vem do plano espiritual, de perceber, sentir de alguma maneira o que vem do plano espiritual. A faculdade mediúnica é uma faculdade em que estabelece uma ligação, uma comunicação com os seres do outro plano. Quando a própria pessoa ela tem a capacidade de por ela mesma, ver, sentir, ouvir, isso é um processo que a gente chama de processo anímico, ou seja, aquilo que vem da própria alma. Então não é considerado mediunidade. Geralmente existem os espíritos que estão em torno de nós, como falava no outro programa. Mas a faculdade em si, ela é produzida pela própria pessoa, ela está na própria pessoa, essa capacidade de perceber, estabelecer uma ligação com o plano espiritual. Então a gente vê isso no sonambulismo, a gente vê isso na dupla vista e em outras circunstâncias, tá? Então acho que fica bem claro aí na posição do próprio Allan Kardec, nessa definição aqui, ele estabelece a diferença entre uma coisa e outra. E aí a gente vai dar início agora na continuação desse texto, e aí a gente vai trabalhando um pouquinho à medida das nossas possibilidades. Então vamos lá.
Isto posto, continua Kardec, examinemos até que ponto a faculdade da dupla vista permite descobrir as coisas ocultas e penetrar o futuro. Em todos os tempos, têm os homens procurado conhecer o futuro, e seria preciso escrever volumes para descrever os meios inventados pela superstição no intuito de levantar o véu que cobre o nosso destino. Sábia foi a natureza por nolo ocultar. É verdade. Me faz lembrar Jesus naquela frase onde ele agradece a Deus, ao Pai, né, por ter revelado as coisas aos simples, mas ocultado aos sábios e os doutos. Não é à toa que Jesus diz isso. Porque o conhecimento, ele vai vir de qualquer maneira, mas ele não pode vir adiantado. É aquela história, né? A semente antes do tempo, ela aborta, ou seja, ela morre. Então, tudo tem o seu tempo, né? Cada um de nós tem a sua missão providencial na grande colmeia humana e concorre para a obra comum com o seu contingente na medida da sua atividade. Se conhecêssemos, pois, de antemão o fim confiado ao nosso esforço, a harmonia geral seria indubitavelmente perturbada. Quem contasse com o futuro feliz ficaria inativo por não precisar trabalhar para conseguir o fim a que se propusera, o seu bem-estar. Então, todas as forças físicas e morais seriam paralisadas e retardada a marcha progressiva da humanidade. Aquele que tivesse certeza de vir a ser desgraçado seria levado às mesmas consequências pelo desânimo, tendo por inútil lutar contra os decretos do destino. O conhecimento absoluto do futuro seria, pois, um presente funesto que nos levaria ao fanatismo, o mais perigoso dos dogmas, o mais antipático ao desenvolvimento das ideias. Isso me faz pensar algumas coisas, amigo ouvinte, e lembrar de outras tantas coisas que envolve, por exemplo, a terapia regressiva ou a terapia progressiva, como surgiu há um tempo atrás. Seria a possibilidade da gente reviver na lembrança as vidas anteriores. E durante um tempo foi chamado de TVP, ou terapia de vidas passadas. Depois que o homem desenvolveu técnicas, aprimorou técnicas, porque existem essas questões, essas possibilidades há muito tempo, de forma espontânea ou por outras técnicas até desconhecidas, como outras tantas coisas. Leon Denis fala disso aí, isso lá no início do século XX, de técnicas de regressão de memória e indo a vidas passadas. Não é nada propriamente novo e não é desconhecido, né, da questão doutrinária. Kardec também toca nesse ponto nas revistas espíritas aqui ou ali. Então, o assunto é muito antigo. Mas falando mais da modernidade e lembrando dessas questões, quando o homem desenvolveu e aprimorou técnicas para esse tipo de questão, de ir, né, a vidas passadas, ele chegou a um ponto, alguns pesquisadores, e perguntaram para si próprios se também isso poderia ser feito em relação ao futuro. E aí não seria uma regressão de memória, e sim uma progressão de memória. Porque existe essa coisa no ar aí, né, dos multiversos, de termos duplos em outros universos paralelos, coisas do tipo, são especulações, etc e tal, disso aí. E a gente vai trabalhando com essas questões todas na nossa consciência. Mas existe uma linha que demarca um princípio, um meio e um fim, não no sentido de acabar, né, mas de uma continuidade de desenvolvimento espiritual, pelo menos do que tange ao que o Espiritismo tem trabalhado, tem aqui estudado e desenvolvido ideias, que se torna para nós extremamente coerentes. Porque um conselho que Kardec recebeu desde o início do Livro dos Espíritos, dos chamados Espíritos Superiores, e os são superiores mesmo, por isso esse tipo de resposta, Kardec provocou, não uma pergunta, eu acho que na pergunta 14, uma determinada situação.
E os espíritos disseram para ele não mergulhar muito por esse caminho, porque ele correria o risco de entrar num labirinto. Então é mais ou menos isso aí. Muitas vezes os homens, mesmo muito inteligentes e com muita boa vontade, eles às vezes desenvolvem coisas, assuntos, que têm apenas a aparência do que é verdadeiro. Eu não estou aqui nominando esta ou aquela situação. Falo em termos gerais. E às vezes, a gente mergulha ou envereda por caminhos que podem dar num grande labirinto. E usando a lembrança mítica aí da mitologia grega, para entrar num labirinto é preciso saber como sair. E é preciso ter força para enfrentar o que a gente vai encontrar lá. Então, na mitologia grega, a gente tem o mito do Minotauro. Então, ali, o herói que mata o monstro que aterrorizava todo mundo, que era o Minotauro, ele chamava-se Teseu. E ali ele vai entra no labirinto e aí consegue lá matar o monstro, mas ele precisava de uma outra questão, que daqui a pouco a gente vai falar mais sobre isso, que o texto, por incrível que pareça, mais à frente fala disso aí. Eu mesmo dei e me lembrava. Então é preciso ter esse cuidado, assim, para poder fazer as coisas. Então, quando a gente pensa em relação ao futuro, a progressão de memória mostrou que há possibilidade de a gente projetar, assim, bem para o futuro determinadas situações. Mas o futuro, ele é móvel. As nossas ações na atualidade modificam aquela propensão, aquela possibilidade, ou às vezes até uma probabilidade de que algo realmente aconteça. Então é preciso ter esse cuidado para a gente não mergulhar nisso aí. A doutora Ellen Van Baal, o próprio Patrick Duhok, que eu já citei aqui também no outro programa, ele fala dessas questões. Então, o futuro, ele está sendo construído e reconstruído todo o tempo. Isso não é só a doutrina espírita que está afirmando, pela coerência que ela nos propõe, mas também pesquisadores como esses que eu citei aqui chegaram também a essa conclusão. Então é preciso ter esse cuidado, desse sentido, para a gente não perder-se muito, né, nesse labirinto de muitas coisas. Então é incrível o que Kardec faz com a gente, o que Jesus fez na própria citação que ainda há pouco fiz em relação àqueles que são sábios e os doutos, aqueles que recebem mais e aqueles que recebem menos. Porque mesmo muito inteligentes, eles podem se perder e fazer muitos perderem-se também. E seria grande a queda e grande a responsabilidade. Seriam cegos conduzindo cegos, como também diz nosso Mestre Jesus. Daí Kardec, né, usar essa frase aqui que acabei de ler, que o conhecimento absoluto do futuro seria, pois, um presente funesto que nos levaria ao fanatismo, o mais perigoso dos dogmas, o mais antipático ao desenvolvimento das ideias. É isso aí. A incerteza do fim, continua Kardec, para que viemos à vida terrestre, é o que nos obriga a trabalhar enquanto nos bate o coração. O viajante de um veículo, em disparada, abandona-se à sorte e não tenta salvar-se por conhecer que não pode conter ou dirigir os cavalos. Assim seria o homem se lhe fosse dado o conhecimento de seu destino irrevogável. Se os videntes pudessem infringir a sábia lei da providência, seriam iguais à divindade. Tal, porém, não é a sua missão. No fenômeno da dupla vista, a alma, em parte desligada do invólucro material, que lhe tolhe o amplo exercício das faculdades, não prende mais a duração e a distância. Abrangendo o tempo e o espaço, tudo se reduz ao presente. Livre das dificuldades da matéria, julga os efeitos e as causas melhor do que podemos fazer. Vê as consequências das coisas presentes e pode nos fazer pressenti-las. É nesse sentido que deve entender-se o dom da presciência atribuído aos videntes. As suas previsões são o resultado de uma consciência mais nítida do que existe e não uma predileção de coisas fortuitas,
sem ligação com o presente. Há nelas a dedução lógica do conhecido para o desconhecido, que depende muitas vezes do nosso modo de agir. E é muito interessante, né, quando ele fala um pouco mais em cima, né, a respeito do fenômeno em si, da capacidade, né, da percepção, onde ele propõe para a gente o seguinte, que o fenômeno abrange o tempo e o espaço e tudo se reduz ao presente. Isso é incrível, né? E voltando ao final, né, há nelas a dedução lógica do conhecido para o desconhecido, que depende muitas vezes do nosso modo de agir. Então, a pessoa que tem esse fenômeno em si, ela está numa posição onde o passado e o futuro se tornam ou ficam mais próximos para poder, por ela mesma, perceber e ver as coisas. Isso, mais uma vez, me faz lembrar lá o frontispício do livro A Gênese, de Allan Kardec. No programa passado, né, eu confundi um livro com o outro, mas é na Gênese mesmo. Está lá que para Deus o passado e o futuro são o presente. Então a gente, é como se a gente entrasse, a pessoa que possui esse fenômeno entrasse por um instante ou por alguns instantes nessa questão que está vinculada ao próprio Criador, né? Faz parte disso aí, dessa engrenagem incrível, né? Esses fenômenos que ocorrem ou sempre ocorreram em todas as épocas da humanidade. Sempre existiram pessoas que tiveram essa capacidade desenvolvida, né, e se torna para a pessoa, de certa forma, uma missão, né, e ela tem que perguntar para si própria o que ela faz com isso. Então não é uma questão assim que vem do nada, existe por algum motivo, né? Quando um perigo, continuando o texto, nos ameaça, se temos dele ciência, podemos empregar os meios de evitá-lo. Temos, ao menos, a liberdade de fazê-lo ou não. Em tais casos, os videntes descobrem-no, dão-nos aviso, indicam o seu curso. Suponhamos uma carruagem percorrendo um caminho que vai dar a um abismo. Desconhecido do condutor, é intuitivo que se ninguém a desviar, ela se precipitará nele. Mas suponhamos um homem colocado em posição de descortinar todo o caminho e que, vendo a perda inevitável do viajante, o adverte do perigo que o espera. Este será conjurado. Da sua posição, dominando o espaço, ele vê o que o viajante, cuja vista é limitada pelos acidentes do terreno, não pode distinguir. Pode ver qualquer coisa fortuita que possa evitar a queda. E então, conhecendo antecipadamente o desenrolar do acontecimento, pode predizê-lo. Se esse mesmo homem, colocado no alto de uma montanha, vir ao longe uma força inimiga dirigindo-se para uma aldeia que vão incendiar, lhe será fácil, calculando o espaço e a velocidade, prever o momento da chegada. Se descendo a aldeia ele disser simplesmente: a tal hora será incendiada a aldeia, e aquele fato se realizar, passará aos olhos da multidão ignorante por adivinho ou feiticeiro. Entretanto, a verdade é ter ele visto o que os outros não podiam ver, e disto haver tirado as consequências. Aquilo que falamos ali atrás, né? Que lemos, na verdade, e repetimos, né? Onde o que é percebido é exatamente a capacidade de estar presente, né? Onde tudo se torna presente, o futuro e o passado se tornam presente para ele. Então ele pode dizer com propriedade essas coisas. Isso, né, é um fenômeno muito, muito interessante, no mínimo, né? E leva a gente a considerar a importância de termos pelo menos uma noção da existência dessas coisas. Isso independe da crença da pessoa, da religião que ele frequenta ou ela frequenta. Depende
de muitas coisas, ou seja, independe, né, de muitas coisas. Como este homem, continuando aqui o texto, o vidente descobre e segue o curso dos acontecimentos. Não prevê o desfecho porque tenha o dom de adivinhar, mas simplesmente porque vê. Não é uma adivinhação, ele vê o que vai acontecer. Daí o exemplo que é indicado aqui em cima, e também tem algo semelhante na própria Gênesis de Allan Kardec, onde ele fala do capítulo 16, onde ele fala da teoria da presciência, a capacidade de perceber, ver aquilo que vai acontecer. Ele usa essa mesma ideia que Kardec, usa essa mesma temática, onde situa alguém, um homem, que seja no alto de uma montanha, e abaixo ele divisa todo o vale. Então ele vê os perigos que existem, os caminhos todos, e vê as pessoas que estão ali, né, para lá e para cá, se elas vão correr risco ou não. Ou seja, ele está vendo. Isso aí é só para dar uma noção para a gente do que seja, né, a questão da presciência, da dupla vista, da capacidade, né, de ver as coisas futuras. Pode então dizer-vos se estáis no bom caminho, pode indicar-vos o melhor, anunciar o que vos esperava no fim da viagem, é ser, enfim, o fio de Ariadne que vos permitirá sair do labirinto. Por isso que ainda há pouco eu comentava a respeito do Minotauro, né, na mitologia grega, a história do Minotauro e do Teseu, que é o grande herói disso aí, e falava da importância de saber sair do labirinto. Então o cuidado que a gente tem que ter é ter condições para poder entrar num labirinto, o que muitas pessoas não têm, e acabam se perdendo por causa disso aí. Muitas qualidades se perdem porque às vezes as pessoas precipitadamente enveredam por determinados caminhos e até vaidosamente estão ali e achando que tem domínio das coisas, quando em realidade o caminho da simplicidade, lembrando mais uma vez Jesus, talvez seja o melhor. Eu boto esse talvez entre aspas porque não é talvez não, é o melhor. Mas nós somos livres, né? Temos livre-arbítrio. Então muitas pessoas às vezes nascem com uma incumbência, com um trabalho a realizar, mas se perdem no meio do caminho. Às vezes médiums ou outras tarefas importantes que existem na vida. O livro dos médiums nos ensina que não existe médium perfeito, já que estamos falando aqui no exemplo da mediunidade. O que existe é o bom médium. E eles dizem o seguinte, que o bom médium é aquele que menos foi enganado. E aí Kardec pergunta, mas se ele é bom médium e ele é assistido pelos bons espíritos, por que estes permitem que ele seja aqui ou ali enganado por espíritos inferiores? E eles dizem o seguinte, principalmente para que eles não se envaideçam da sua posição. E eles comparam a mediunidade e ao médium ao realejo, não sei se as pessoas todas lembram disso aí, onde alguém está ali com uma manivela e produz, né, uma sensação, um momento ali que, né, não é a própria pessoa que está fazendo. Então é para dar ideia e nos ajudar a entender que não devemos nos envaidecer por conta da mediunidade. Nem quem possui o fenômeno em si e nem aqueles que estão fora assistindo aqueles que têm mediunidade os idolatrem a ponto, né, de até ajudarem a confundir a cabeça daquele médico que já tem uma dificuldade tão grande. É só a gente conhecer a vida de alguns, e aqui não precisa nominar ninguém, porque é uma tarefa importante, é muito bacana, mas é muito difícil passar por isso aí, principalmente determinados fenômenos. Aqui a gente está estudando ambas as circunstâncias, né, os fenômenos que se aproximam da questão da mediunidade, mas principalmente dos fenômenos como nesse aqui, no caso, que é produzido pela própria pessoa. Não tem uma intervenção de um outro espírito para que o fenômeno aconteça. É a própria pessoa que tem a capacidade desenvolvida de
ver as coisas e poder descrever e usar isso de uma maneira muito positiva. Mas o nosso tempo já está ficando aqui no fim. Se eu for adiante mais um pouquinho, eu vou acabar estourando o tempo. Então aqui, deixo aqui as reflexões para o querido amigo ouvinte. E não desligue o seu rádio, ou saia do seu aplicativo, da internet, porque vem o estudo do nosso querido Antônio, que vai fazer o estudo aí do Evangelho segundo o Espiritismo. Muita paz a todos. Você está ouvindo o programa Luz na Penumbra. A Rádio Rio de Janeiro está levando ao seu lar e ao seu coração a mensagem consoladora da doutrina espírita, através do programa Luz na Penumbra. E com vocês, Antônio de Pádua Barbosa, para comentar o Evangelho segundo o Espiritismo, da obra codificada por Allan Kardec. Muito boa noite, caros amigos. Estamos aqui mais uma vez para dar continuidade ao programa Luz na Penumbra. Estamos em seu capítulo terceiro, Há Muitas Moradas na Casa de Meu Pai, no qual principalmente é nos explicado esse funcionamento do universo em relação ao progresso das humanidades que há em cada orbe. Então nós estamos estudando aqui essa parte que tem as instruções dos Espíritos e, basicamente, primeiro é um resumo do que todos os Espíritos ensinaram. Depois são instruções de Santo Agostinho, nos dando uma dimensão de que realmente como funciona esse processo universal de avanço da humanidade através desses vários orbes que iniciamos com mundos primitivos, de selvagens, uma vida muito complicada, mundos de provas e expiações, que por acaso é o mundo no qual nós estamos. E agora nós vamos estudar os mundos regeneradores, que é o mundo para onde nós vamos, e que poderá ser a própria Terra transformada. Pode ser a própria Terra que se transforme num mundo de regeneração, onde só habitarão espíritos em regeneração, ou pode ser que sejamos levados para um outro mundo, não sei, né? Isso aí é critério da divindade, não é um critério meu. Então, mas em princípio, vamos imaginar que é a nossa Terra que vai passar por essa mudança e transformar-se no mundo de regeneração, porque há muitas informações de espíritos falando na transição planetária. O próprio Cristo falou algumas coisas que indiretamente nos levam a pensar que a própria Terra vai se transformar num mundo de regeneração, um mundo habitado por espíritos que estão buscando a sua regeneração. Regeneração não significa que nós já tenhamos nos regenerado. Vamos estar nos regenerando. Então, o nosso objetivo é regeneração. No final desse processo, estaremos regenerados, prontos para partir para um outro tipo de mundo. Mas não estaremos lá livres de coisas ainda que aconteçam, porque vamos trazer conosco, ainda com as coisinhas a serem aparadas. Com certeza não vai ser essa situação igual estamos passando atualmente. E já passamos no nosso planeta aqui por situações extremamente dramáticas. Quem tem uma noção do que foi a época de Cristo, que é uma época da história que é muito lembrada por todo mundo, historicamente falando, a gente tem uma ideia de como era a vida lá, como era a vida nas regiões dominadas pelo Império Romano, e depois veio a Idade Média, o domínio muçulmano, toda a África e a Península Ibérica, entendeu? Da época dos descobrimentos, o que foi feito
por nós aqui na América e na África e na Oceania, com os habitantes. Então nós já vimos coisas do arco da velha acontecer no planeta por nossa responsabilidade. Então agora estamos achando horroroso, mas vamos pensar que já foi bem pior. Então a tendência é que isso melhore. Então, Sr. D'Agostino nos mostra o que está nos aguardando. Então, se nós achamos que é uma boa, vamos nos esforçar para ir para esse lugar o mais brevemente possível. Então, ele nos fala aqui sobre esses mundos regeneradores. É o item 16 do capítulo. Entre as estrelas que cintilam na abóbada azulada do firmamento, quantos mundos não haverá como o vosso, destinados pelo Senhor à expiação e à aprovação? Mas também há entre eles mundos mais miseráveis e melhores, como há mundos transitórios que podemos chamar regeneradores. Então ele está dizendo que essa imensidão de planetas aí no sistema universal, há mundos de expiação e prova, que é como é o nosso aqui. Mas esse mundo é um mundo, é um mundo transitório, que quem deixou do mundo primitivo e vai passar para o mundo de regeneração. Então estamos numa transição. Talvez por isso os espíritos mencionem sempre essa transição planetária. Cada turbilhão planetário, a deslocar-se no espaço em torno de um centro comum, arrasta consigo seus mundos primitivos de exílio, de prova, de regeneração e de felicidade. Bem, pelo que está aqui, dá para que nós entendamos, isso é uma conclusão, que, como ele diz aqui, cada turbilhão planetário, ou seja, cada quantidade de planetas, a deslocar-se no espaço em torno de um centro comum, ou seja, esse turbilhão, essa quantidade de planetas, desloca-se no espaço em torno de um centro comum, ou seja, de uma estrela, de um sol. Então, o nosso caso é que há vários planetas circundando o sol. Então, esse turbilhão de planetas do nosso sistema solar está se deslocando em volta de um centro comum, que é o sol. Então, segue ele aqui. Esse turbilhão de planetas arrasta consigo mundos primitivos, mundos de exílio, mundos de provas, mundos de regeneração e de felicidade. Então, nesses mundos que estão aqui, mundos, inclusive, seus satélites também. Né? Na Terra só tem um satélite. Marte, por acaso, tem dois. Júpiter e Saturno tem sei lá quantos. Então, há isso também. Esses orbes, não só planetários como de satélites, eles devem ter suas humanidades. E como ele diz aqui, há mundos, nesse caso, primitivos, de exílio, de prova, de regeneração e de felicidade. Tudo nesse pacote aqui em torno do Sol. Já nos foi falado desses mundos onde a alma recém-nascida é colocada. Ou seja, mundo primitivo. Quando ainda ignorante do bem e do mal, mas com a possibilidade de caminhar para Deus, senhora de si mesma, na posse do seu livre-arbítrio. Ou seja, já nos foi falado, ou seja, já foi falado que nesse circuito existem mundos onde a alma recém-nascida, recém-criada é colocada. Ainda é ignorante do bem e do mal, mas com a possibilidade de caminhar para Deus, senhora de si mesma, na posse do livre-arbítrio. São mundos que ele catalogou como primitivos. Também já foi revelado de que amplas faculdades da alma é dotada para praticar o bem. Mas há as que sucumbem e Deus, não as querendo aniquilar, lhes permite ir para esses mundos onde, de encarnação em encarnação, elas se depuram, regeneram e voltam dignas da glória que lhes foi destinada. Ou seja, também já foi revelado de que amplas faculdades da alma é dotada para praticar o bem. A alma é dotada para praticar o bem. As nossas faculdades foram feitas para que nós praticássemos o bem. Mas algumas sucumbem. Quer dizer, eu acho que uma grande maioria, talvez a totalidade. Porque a alma recém-criada mesmo tendo inata em si essa capacidade de praticar o bem, como ele diz aqui, a alma dos primitivos não tem noção do bem e do mal. Então,
É muito difícil que já seja criado e já tenha essa noção. Então, Deus, não querendo aniquilar esse problema para aqueles que sucumbiram, quer dizer, tentaram melhorar, mas não conseguiram, de os coloque em mundos onde de encarnação em encarnação eles vão se depurando, se regeneram e voltam dignas para a glória que lhe foi destinada. Ou seja, essas almas que não conseguem ir melhorando são colocadas em mundos onde tem muito problema, para que elas vão aprendendo nessas dificuldades, aprendem. A gente aprende na dificuldade. Antes que a necessidade faz o sapo pular, quer dizer, tem que aprender na dificuldade. Já que não conseguiu aprender na boa, como se diz, aprende na dificuldade. Os mundos regeneradores servem de transição entre os mundos de expiação e os mundos felizes. Então, essas almas como nós aqui, estamos aqui para aprender. Fomos criados almas totalmente ignorantes, primitivas, passamos por aquilo, viemos avançando. Entramos em contato com almas já avançadas intelectualmente para melhorar. Melhoramos intelectualmente, mas em termos morais ainda ficou muito complicado. É o nosso caso agora. Estamos aqui avançando agora moralmente muito bem, mas ainda não estamos naquele ponto ideal. Então, é possível que nós vamos para um dos regeneradores que serve de transição desses mundos como o nosso para mundos felizes. A alma que se arrepende, arrepende neles encontra a calma e o repouso e acaba por depurar-se. Então a alma que vai para o mundo de regeneração arrepende-se neles, ou seja, tem arrependimento daquilo que fez no mundo de provas e expiações. Por isso que eu digo, o mundo de regeneração não é um mundo de espíritos regenerados. É mundo de espíritos que estão se arrependeram daquilo que fizeram aqui enquanto estavam em provas e expiações. Estão dispostos a não fazer mais. Vão ser testados lá. É um mundo transitório. Não está garantido que entrou nesse mundo transitório de regeneração está resolvido, não. Se você não atender todos aqueles parâmetros, você pode retornar para o mundo que você estava mais à vontade, que é um mundo conturbado como o nosso. Certamente, em tais mundos, o homem ainda se acha sujeito às leis que regem a matéria. Mas a humanidade experimenta as vossas sensações e desejos, mais liberta das paixões desordenadas de que sois escravos. Então, nós, nesses mundos de regeneração, ainda estamos sujeitos às leis que regem a matéria, ou seja, todos os percalços que a matéria pode causar à alma, nesse processo evolutivo, ainda pode nos causar problemas. A humanidade experimenta as nossas sensações e desejos ainda, ou seja, essas sensações e desejos que nós temos aqui neste planeta de provas e expiações, muitas das quais excitada pela nossa matéria, ainda muito grosseira, nós ainda vamos ter, ainda vamos experimentar esses desejos, mas está liberta das paixões de que sois escravos, mas estaremos libertos das paixões que nos escravizam. São aquelas paixões das quais nós temos muita dificuldade de abandonar. E se não conseguimos abandonar, e continuaremos no processo de provas e expiações. Quando estivermos no mundo de regeneração, já estamos livres dessas paixões muito grosseiras, muito ligadas aqui à matéria. Mas ainda temos sensações, ainda temos desejos causados pela matéria, mas não da forma de escravidão, como nós ainda nos sentimos. Neles não há mais orgulho que emudece o coração, nem a inveja que o tortura, nem o ódio que o sufoca. Então, o orgulho, a inveja e o ódio não estarão mais fazendo piquenique no nosso coração. Estaremos livres desses sentimentos. A palavra amor está escrita em todas as frontes, ou seja, todos nós só estaremos pensando no amor. Perfeita equidade preside as relações sociais, todos reconhecem Deus e tentam caminhar para Ele cumprindo suas leis. Então nós já estaremos focados no amor, todos acreditarão nesse Deus em que nós acreditamos e todos estarão caminhando para esse Deus.
mas não estaremos livres ainda de algumas paixões, de algumas sensações que a carne ainda provoca. Mas não será nada que vai disturbar o nosso processo de amar ao próximo, a nós mesmos e amar a Deus. Essas paixões e desejos que ainda vamos continuar no mundo de regeneração, não vai atrapalhar esse nosso objetivo, esse nosso foco. Nesses mundos, todavia, ainda não existe a felicidade perfeita, mas a aurora da felicidade. Ou seja, lá não há felicidade perfeita. Assim o começo, o nascimento da felicidade. Aí o homem ainda é de carne, é por isso mesmo sujeito às vicissitudes das quais só estão isentos os seres completamente desmaterializados. Ainda seremos habitantes com corpos de carne e osso. Então, sujeitos a essas circunstâncias. Ainda há provas a sofrer, porém sem as pungentes angústias da expiação. Teremos em provas para mostrar que estamos realmente arrependidos daquilo que fizemos. Não haverá mais expiações, mas provas, e eu espero que já teremos que passar por elas de uma forma mais, digamos assim, resignada. Comparados à Terra, esses mundos são bastante felizes e muitos dentre vós se alegrariam de habitá-los, pois que eles representam a calma após a tempestade, a convalescência após a moléstia cruel. Neles, um homem menos absorvido pelas coisas materiais entrevê o futuro melhor do que vós. Compreende que há outras alegrias que o Senhor promete aos que dele se mostrem dignos. Quando a morte lhes houver novamente ceifado os corpos para lhes darem nova vida. É então que, liberta, a alma planará acima de todos os horizontes. Não mais haverá sentidos materiais e grosseiros, somente os sentidos de um perispírito puro e celeste, a aspirar as emanações do próprio Deus nos aromas do amor e da caridade que emanam do vosso seio. Então, o nosso espírito, depois que nós desencarnarmos lá, não terá tanta confusão para acertar mais. Possivelmente não deverá haver mais zonas umbralinas lá. Não haverá mais. Não haverá necessidade. Que nós não estaremos dando motivo para passar por essas situações. Mas nesses mundos o homem ainda é falível. E o espírito do mal não perdeu completamente seu império. Ou seja, ainda estamos sujeitos a umas, não chuvas e trovoadas, mas alguns chuviscos e ventos fortes. Com certeza ainda vamos estar. Não avançar é recuar. E se um homem não se houver afirmado bastante na senda do bem, pode recair nos mundos de expiação. Ou seja, se nós não nos afirmarmos lá, com todas as oportunidades, toda a convivência com os espíritos que vão trabalhar junto conosco, aí, de repente, vamos ter que passar de novo. Porque na prova que estamos passando, para mostrar que nos arrependemos de algumas coisas, fomos reprovados. Então, se fomos reprovados, vamos ter que voltar, ficar marcando o passo. Então, onde tem essa classe mais atrasada que nós temos que voltar? Em outro planeta de expiação. Então, acontece o que aconteceu com aqueles que vieram aqui para a Terra. Contemplai, pois, à noite, a hora do repouso e da prece, a abóbada azulada e das inúmeras esferas que brilham sobre vossas cabeças, e da guai de vós mesmos, quais as que conduzem a Deus, e pedi-lhe que um mundo regenerado vos abra o seu seio após a expiação na terra. Santo Agostinho, Paris, 1862, da mesma forma que a outra mensagem. Então, ele está nos mostrando isso, existem esses mundos aí, é só olhar para cima e ver aquelas estrelas ali, imaginar que em volta delas há mundos de regeneração que poderá vir a nos recolher, quem sabe. É verdade? Então, mas não pensem como alguns pensam, que mundo de regeneração é beleza total. Não, é muito melhor que o nosso. Nós vamos nos arrepender daquilo que fizemos. Mas nós ainda não viramos santos lá. Ainda estamos sujeitos a ter uma recaída. O mal não está totalmente extinto. É muito bom que a gente tenha isso firme no nosso pensamento. Saber que isso é um processo lento, gradual. Não é feito de uma forma abrupta. De repente, aqui, pá, deixou de expiação e prova, pum,
foi pro mundo de regeneração, já tá numa boa. Não, nós vamos começar lá do comecinho. Como ele diz aqui, é a aurora da felicidade. Não é um mundo de felicidade. É o comecinho da felicidade. Vamos começar a sentir aquele ventinho mais fresco. Talvez não esteja mais céu escuro, trovoada, raio, confuso. Não, mas pode ter uns ventos mais fortes, uns ventos mais frios. Vamos precisar de um agasalho, então. Pode haver algumas tentações ainda. É bom a gente ir para lá já preparado para resistir a isso. Porque não vai achar que não, já passei aqui, beleza. Não é assim. Vamos ter que continuar trabalhando muito para um dia, quem sabe, passar para muitos felizes, que seria o nosso objetivo. Então, meus amigos, por hoje nós vamos ficando por aqui. Muito boa noite a todos e muita paz. E vamos ouvir agora a prece de encerramento de nosso programa, na voz de Geraldo de Aquino. Jesus, dá-nos coragem para a luta, piedade para os insultos e misericórdia para as injustiças e ingratidões. Limpa nossa alma de inveja e ambições mesquinhas, de ódio e de vingança o nosso caminho. E que dentro em pouco, ao recolher-nos de novo ao calor do nosso leito, para que o sono nos dê a paz e o esquecimento das tristezas humanas, possamos sentir, Senhor, no mais íntimo de nosso ser, a doçura indefinível do teu amor e a grandeza incomparável da tua divina presença. Que assim seja. Acabamos de apresentar o programa Luz na Penumbra, que voltará a ser apresentado amanhã às 21 horas nesta emissora.